Y promedio abril, es un año pasado, ATV lanzó un programa nuevo que usted día de hoy está un programa nada más sintonizado. La trata aquí de Trend Alert. Nos conversa con Tessa, que produce y presenta a Trend Alert por último, es un año. Es un año de Trend Alert. Es interesante para escuchar un trayecto así de largo de aquí con lo cual que productor hacía. O bom é estar constantemente crítico de bom mesmo. Não porta muito cômodo pensando, treta o acno, santo, segredos, fantástico. Sobre um coisa que nos turporta, o testigo de dia de transcurso de dia, um ano antar, com nós, barata de promessa, com isso aqui, concepto aqui. Pero na caminho, nós temos gente com a cópia e fórmula, ou a cópia e fórmula, é bem com algo similar. E Turenta sendo um tremendo trabalho, para o treinador toca queda desse mês, uma categoria que toca diferente do outro, não? Mas ainda precisa pedir é original, que é original. E não pagava nos meses de nada, mas não sabe aqui que não está se certa coisa no programa. Então, para copiar algo, porque não sabe aqui que não está assim, que importava a essência de certa coisa na fonte. E nos forte está que não sabe como para vender produto. Não sabe que essência está e o background que era toca de periodismo. E bota aplicar o periodismo em evento de cada segmento na pelo qual está é contenido em todo esse segmento. Me diga, esse é um parte um pouco diferente, mas naturalmente, esse é um entertainment show. E esse é o balanço que sempre nós temos de fazer. E esse é a coisa mais importante que nós temos de procurar para manter também. Isso é um ano de uma trajetória larga, especialmente para o qual trata a televisão. Tem isso um ano seguro, isso é um ano de Trendler, está praticamente um lifetime na televisão, mas é background na televisão seguro que está também topi amplo, mirando que nós começamos no 96 e em ter observação de mercado e crescer, pelo qual está produção para o mercado local, como minha habitação dentro do curso de tudo, ano e não foi no 96, está topi ano. E junto com ela, tem topi ideia, que tem até que dar bolhaça para 4, 5 anos. E sempre eu disse, ai, aqui sim, não estou bem longe. Eu me disse, ai, aqui sim, não estou bem longe. Nós temos vários anos que estou cerca para get launched. E seguro, mas é bandy stylish, levem que, sem dúvida alguma, é uma categoria diferente com o Trend Alert. Mas também tem uma fórmula que está funcionando, é um sistema de infomercial, para passar em lifestyle. Agora nós temos mais outro programa que também está bem lleno para o qual está. É a viewer range que nós está oferecendo. E é diferente tipo de programa que nós oferecemos também para advertiser, para advertising. Mesmo a ATV, em transcurso do próximo lunes, que está vai ter um pouco mais amplo para o qual está produção local e produção in-house de parte do time de Trend Alert. Com tanto projeto e experiência aqui que nos espera, para o qual trata o futuro de Trend Alert? Para depois de um ano, naturalmente, vamos pensar aqui que está o qual está o que é funcionado, de um ano aqui e aqui que está o qual tem gosto ou a necessidade de advertiser que vai cambiando dentro do curso de ano. E nossa seletura ano, ou seja, cara passa um ano. Em todo caso, nós constantemente se provando e evolucionando para a essência de o que faz o programa exitoso. Uma coisa que nós temos agora aqui, senhor, para a marca é a fase nova de Trend Alert, que nós oferecemos um paquete mais amplo, no qual o viewer tem como experiência de Trend Alert e também com o que é o advertiser, nosso partner comercial, também tem o que é parte de deal. Então, isso vai ter mais uma experiência que está um programa e advertiser um programa. Não precisa muito mais de ser, senão me aquele surprise factor fim de luna. Pero seguro que vai ter uma experiência mais interativa, caminho que você vai ter um pouco mais para mira e advertise, vai ter um pouco mais cobertura, um pouco mais multidimensional para o qual você oferece e o qual nós oferecemos em ambos partidos. Para o meu amigo, nós queremos felicitar por o logro aqui e desejar um pouco mais para Trend Alert.